Fala aí, galera do Cavalari Esporte Clube. Hoje é dia de jogo da amizade. A gente vai colar lá no Castelão pra conferir o jogo do Safadão contra o Oswaldo, certo? Mas antes de ir pra lá, a gente chegou aqui no Marina, porque quem tá hospedado aqui é o Fred do Desimpedidos, o maior canal esportivo da internet, e a gente vai tentar trocar uma ideia com ele. Vamos lá! Galera, eu tô aqui ó, com o Fred do Desimpedidos, porque hoje ele vai participar do jogo lá do Safadão e do Oswaldo. Verdade. Fred, como é que tá a expectativa? Tá aqui na terra do humor, você que trabalha com humor no futebol, né? Verdade, que foi uma das primeiras coisas que me falaram aqui. Pô, você combina com a terra aqui, é todo mundo muito bem humorado. E vai meter gol hoje? Cara, é difícil prometer gol, não prometo não, mas se sair, maravilhoso, já tá bom demais. Vai jogar em time de Safadão ou do não? Não sei ainda, cara. Tô indo encontrar o Oswaldo agora pra saber se ele me colocou do lado dele ou contra ele. Show de bola, valeu, Fred. Quando tiver lá em São Paulo, eu vou colar lá nos Desimpedidos pra gente conhecer. Já pode ir lá, beleza? Tá. E manda um abraço aí pra galera do Cavalari Esporte Clube. Isso aí, ó, tô aqui pertão, ó, galera do Cavalari Esporte Clube. Um salve pra vocês, tamo junto aí, é nóis. Fala aí, galera, já estamos aqui no Castelão. Vai começar o jogo da amizade, jogo solidário, promovido pelo Safadão e pelo Oswaldo. E a gente vai acompanhar aqui, ó, bem de pertinho. Nossa quarta edição do jogo da amizade. Mas o preparo, podem ter certeza que com 10 minutos vocês já vão ver, se vocês observarem, a mão na cintura e a respiração um pouco pegante. Então, assim, mas eu vou torcer aí para aguentar bastante tempo hoje. Rolando aqui, por enquanto jogo morno, 0-0, pênalti perdido. Vamos ver se os gols começam a sair, né? Fred, você que jogou com Gabriel Jesus e Romário semana passada, como é que é jogar agora com Tiro Lipa e Léo Santana? Cara, é mais divertido jogar com o Tiro Lipa do que com o Romário, acredite, porque você dá risada o tempo todo. O problema é que a risada cansa, né? Valeu! Galera do Cavalari Futebol Clube, um abraço, todo mundo junto. Que merda, hein? Pô, não sabia.
aqui, ó, o Cavalari Esporte Clube mostra o que a TV não mostra. O Fred, ele é asilado, ó, doido pra voltar pro jogo. Fica ali na beirinha do gramado. Engraçada a reação da torcida aqui. Quando o safadão pega na bola, a mulherada grita lindo e os homens gritam ô diabo feio. Sério, é quase unanimidade. Galera, segundo pênalti da noite que o Tirulipa tem pra bater. O primeiro ele perdeu, vamos ver agora. Galera, eu tô tremendo aqui porque eu não resisti. Olha que figura! É, galera, esse foi o jogo da amizade. 4-2 pro time do Osaldo, mas o placar é o que menos importa. A festa foi garantida, a galera se divertiu e o Cavalari Esporte Clube marcou presença aqui. Valeu, galera, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like. Até a próxima. Tchau! Fala aí, galera do Cavalari Esporte Clube, que é o Fontão, passando um grande abraço para todos vocês. Valeu!